Amigos, devido a uma denúncia anônima, estive na pousada da CESP, hoje uma verdadeira cidade fantasma. E além de toda a destruição, todo o desperdício, pasmem, encontrei 70 tambores contendo resíduos perigosos, em pleno céu aberto, altamente prejudicial ao meio ambiente, sendo que muitos tambores estão enferrujados e, por isso, dando vazão ao seu conteúdo tóxico. Nesta reportagem, eu sei, corri riscos até de contaminação, porém o meu espírito jornalístico e ecológico me levaram a ir em frente. Faço este alerta às autoridades e a toda a sociedade, pois me parece em perigo as águas da represa próxima e o lençol freático Guarani.